Sempre trabalhei com meu pai desde 18 anos de idade. Eu saía de casa 5 horas da manhã, chegava em casa às vezes 8, 10 horas da noite. Meu pai era uma pessoa assim muito, muito nervoso, oprimia muita gente, batia muito na gente. Quando ele morreu, eu tinha 17 anos. Então eu me senti soltar um cavalo selvagem no meio do mato. Eu me senti livre. Ele deixou uma oficina montada para mim, uma serralheria, mas eu não tinha cabeça na época para tocar o negócio. Tanto que a minha mãe pegou a oficina e vendeu. E eu me afundei nas drogas mesmo. Quando eu conheci o Garrido, eu tinha 15 anos de idade. Nessa época eu estudava, eu morava com meu avô, comecei a trabalhar. Consegui ser estagiária numa escola, né? Professora de educação infantil de primeiro ou quinto ano. Nós fomos morar junto na casa da minha mãe. Dividiu a casa pra gente, eu trabalhava e ele no mundo. Ele nas drogas, né? Era luta demais, eu ia atrás dele. Sabe, eu me endigava, amor. Chegou um dia que saiu briga. Por causa do dinheiro. Quando ele pegava um bico para fazer, ele não me dava o dinheiro, ele gastava com dinheiro com drogas. E eu mantendo a família. Chegou um dia que ele foi em cima de mim, eu fui em cima dele também. Saí de lá e fui para casa da minha irmã, morar com a minha irmã. Foi aí então que deu uma reviravolta na minha vida. Fui morar com a minha irmã me convidou para ir na Igreja da Graça. Ela não era convertida. Ela visitou algumas vezes e me convidou para ir. No período de menos de um mês, ele me procurou. Voltamos, né, morar juntos. Até então nós não éramos casados. Eu chegava em casa, às vezes, drogado, ela estava assistindo programa missionário. Eu falava para ela, mas você está assistindo esse programa de crente? Não é possível. Eu falava aquilo, mas eu ficava escondido, às vezes, ouvindo o que ele estava falando. Ficava olhando, às vezes, a televisão e aquilo foi chamando a atenção. E eu fui vendo a mudança dela. Depois que eu converti, eu casei com meu marido. Por que que eu casei? O Espírito Santo me tocou. Eu orava por ele, eu buscava por ele, ungia ele. Eu tava sentado no sofá, banho tomado. Aí perguntou, onde você vai? Eu vou na igreja. 3 meses depois eu me batizei. Indo pra igreja eu já tava liberto. Eu senti no coração, um dia o Espírito Santo me tocou, deu pra patrocinar. Isso aí é ministério, é chamado. Assim como me alcançou, alcançou eu, minha família e várias pessoas são alcançadas através do patrocínio. Tenho prazer de fazer isso. Agora, firme com Cristo, Antônio investe na antiga profissão de serralheiro. Tá aí a minha oficina, com a honra e glória de Deus. Eu formei no curso de letras, né? Que eu fui professora de língua portuguesa e inglês. Sempre teve no coração vontade de ter a casa própria. Ela começou a morar em cima disso. O pastor da igreja fez uma campanha de a chave. E nós pegamos aquela chave. Foi aí então que Deus preparou a casa para nós dois. Tem 2 quartos, banheiro lá em cima, aqui embaixo tem um lavabo, a sala, a cozinha, uma área e a garagem. Passei 28 anos dominado pelas drogas na vida do crime. Hoje eu sou uma nova criatura, cara. Sou um novo homem. Hoje eu tenho casa própria, hoje eu tenho meu carro. Eu tenho a minha oficina, que eu trabalho na garagem. Deus deu muito mais daquilo que eu esperava. A palavra de Deus fala que os planos de Deus são maiores. Irmão, é bem maior que Deus me deu.